Como dizia Charlie Brown, quem é de verdade sabe quem é de mentira. Rimurozinho, aqui está o seu almoço. Almoço? Vocês não impediram ela? Mas você disse que cada um cuidaria da própria comida. Isso não tem nada a ver comigo. Eu preparei, mas... O quê? Parece que esse recipiente não é forte o bastante. Acabou vazando pelo fundo. Parece que não é grande o bastante para reter tudo que eu sinto por você. Bom, se não consegue conter, né? O que, que eu posso fazer? Por isso... Preparei isso aqui no lugar. É um bolinho de arroz. Ai, meu pai amado, ela criou um novo tipo de monstro. Vai, pode pegar. A Gobit me ensinou o segredo na cozinha. Um segredo? É? Eu aprendi que o ingrediente mais importante é o amor. É um bolinho de arroz cheio do meu amor. Ah, eu sabia. Vamos, Rimurozinho. Peraí, o bolinho de arroz preparado pela Xioma, eu vou pará-lo! Não, isso é impossível! Gavinho! Gavinho! O Gabiru morreu. Bom, não é nenhuma surpresa. E com uma expressão de paz, que maneiro. Mil perdões, o seu almoço. Tá tudo bem, Xion, você sabe, eu nem preciso comer. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal e dá uma olhada nesses outros vídeos que tá aparecendo na tela. Obrigado e até mais.